norte, olha a rodovia do parque. Fazendo pega com uma lead. A lead tá ganhando. Agora não tá mais, ó. Ó, lá vai ela, vai passar da gente. Lá vai ela. Olha, a lead tá passando por uma Twister nova. Ó, Olha ali, credo! É pau na Twister! Ai, ai. E onde é que a gente tá indo hoje? Eu não sei se a gente vai subir, se vai lá no templo budista. É, Se não chover, a gente vai subir. tá. Tá, agora a gente sobe. Já Então a gente vai no templo budista. vai, a gente já veio com eles, né, pra ir no tempo. Tá, não, continua a tua dizendo. Não, eu tô pensando. Ah, Tá, daí então a gente vai em Três Coroas, no templo budista. Depois a gente vai ir até São Francisco de Paula. tá. A gente vai ir no lago lá de São Francisco de Paula. Ah, acho que se a gente almoçar ali, sim. Tá, a gente almoça, vai no lago. Depois a gente vai até a barragem, que é em São Francisco de Paula também. Eu não sei o que que é ali. Então tá, é isso aí. Depois a gente vai voltar pela tenda do Umbu e vai pra casa. Isso. Então tá. Esse é o passeio de hoje. E essa é a turma. O Pedro e a Rita. E nós. De fã. De fã. Ó, dá um oi aí. Olha pra câmera aí, dá um oi. Tá boa, né? Tá vendo a câmera? Tô vendo a câmera tá no coisa. Ah? A câmera tá no espelho. Tá. Ó, esse sou eu. Bora. Ali é o Pedro e a Rita. Tudo de motinho nova. Tudo de motinho nova. Tudo moto de menos de 1.500 km. Sim. Mais do que isso não anda no bonde. Então tá, depois uma paradinha pra resolver o rumo. O que a gente vai fazer agora? Daí a gente não vai pro templo budista mais. Não vai mais? Vamos almoçar em São Francisco de Paula. Né? Não é isso? É isso, mas depois a gente não vai voltar pro templo? Ah, daí é depois de almoçar que a gente vai ver. Não sei se a gente vai voltar. Acho que sim, pra eles é mais legal voltar, né? Pro templo. Né? Ou não? Não sei, vamos ver. Eu tava pensando que a gente ia com eles pro templo. Eu sei que tá todo mundo. Barriguinha aguenta até lá? Aguenta! Todo mundo morrendo de fome, então. Bebê! Eu achando que era só eu. Então tá, vamos comer. Tá chovendo. Acho que não. Tá muita serração. É, ali é respingado da... Né, acho que é respingado do pneu. Que eu achei que eu tinha sentido alguma coisa, mas então só tá respingando. É, tá respingando, é, só... Acho que é dos carros levantando aí. Ó, abri um pouco aqui. Olha a entrada do templo. Ali, eu pensei que tinha passado já a entrada.
Mas é de chão a entrada também? Aqui é. Eu pensava que não era. É, não, me lembro que era chão. Lá dentro que tem uma lombinha de paralelepípedo. pedra, É. Então tá, vamos comer. Esperar o sol aumentar pra gente subir o templo. Sim. Mas tá bom, passeio. Eu achei que a gente ia estar embaixo d'água. É, só mudou aqui o tempo. Eu não sei se vem chuva. É. Tá chovendo. Acho que não. Tá muita cerração. É, deixa a respingada da... Não, espera a respingada do pneu. Que eu achei que eu tinha sentido alguma coisa, mas então só tá respingando. É, tá respingando. É, só... Acho que é dos carros levantando aí. Ó, abri um pouco aqui. Olha a entrada do tempo. Ali, eu pensei que tinha passado já a entrada. Mas é de chão a entrada também? Aqui é. Eu pensava que não era. É, não, me lembro que era chão. Lá dentro que tem uma lombinha de paralelepípedo. pedra, É. Então tá, vamos comer. Esperar o sol aumentar pra gente subir o templo. Sim. Mas tá bom, passeio. Eu achei que a gente ia estar embaixo d'água. É, só mudou aqui o tempo. Eu não sei se vem chuva. É. Bonitinha a cidade, né? A minha mãe é daqui dessa região, da Taquara, São Paulo. Batingueira, quando eu falei, eu me lembrei muito de Batingueira. Tio Normélio falava. Ali na Batingueira, É uma cidade? Não, tipo um bairro, né? Pra ele tudo é assim, logo ali. É tudo logo ali. Vai, caminho, 40 quilômetros, criatura. E aí, comeu? Comi, mas não ficou bom meu fio aqui. Qual fio? Mas vai indo. Vai Tá. indo que eu arrumo. Tá bom. Fechou o baú? Acho que sim. Dá uma olhadinha ali. Tá.
Então vamos embora, templo budista, já tá chegando lá. Vamos embora pro templo budista que a gente já tá chegando. A gente já tá chegando? Já. É rapidinho. A gravação é rapidinho. Mas tá gravando? Tá gravando. A gente volta só no tempo.